Então, bom dia. Estás fixe, meu? Vives ali. Oi, tudo bem? Entra. Vim cá de cima. Yeah. E a cena. Ser escritor é muito difícil em Portugal e em todo o lado. Ser escritor, além de ser um compromisso muito grande contigo próprio, também é uma luta enorme para seres bem-sucedido. Normalmente as editoras estão interessados em apostar no teu trabalho. Tens que ter a cunha de um editor influente, ou tens que ter a cunha de um escritor influente, ou tens que ser da família de um escritor. As editoras que estão no mercado minimamente interessantes para um escritor publicar recebem mais de 30, 40, 50 originais por dia. E muitas vezes eles nem sequer se dão ao trabalho de ler o teu trabalho. Quando recebem trabalho, a não ser que vá com a indicação de alguém, dessa tal cunha, eles, muitas vezes, nem sequer leem o manuscrito. E na maioria dos casos, se tu queres reaver o teu original, tens de deslocar às instalações de editora para eles te devolverem o original. 70% dos livros chegam às editoras, nunca chegam ao conselho de leitura. O conselho de leitura numa editora são vários membros da editora que vão ler o mesmo livro para ver se é viável publicar em termos económicos ou não. E normalmente um livro que chega ao conselho de leitura tem que levar uma cunha, a não ser que seja um escritor fora de série. E mesmo assim isso é muito discutível. Por exemplo, o Boris Vian e o Albert Camus são dois escritores que eu gosto muito, Camus e o Boris Vian. Ele, e o Sartre também. E o Sartre. Eles escreveram um livro e enviaram os livros para as editoras com outro nome, que não o deles, e as editoras não quiseram publicar o livro. O ser escritor é uma cruzada. É uma cruzada. Isso exige muita solidão, porque tu tens de estar muitas horas sozinho a escrever. Exige uma grande capacidade de sacrifício, porque tu tens de fazer muitas leituras. Tens que absorver muita informação, tens que ver o que é que os outros escritores andam a fazer. E isso normalmente não é pago, não é? São tudo coisas que não são pagas. É tudo trabalho que é para ti, mas que não é pago por ninguém. Os escritores, 80%, nunca são reconhecidos. Nunca são. Por exemplo, o Boris Vian, que é um caso típico, não publicou nada enquanto era vivo. E só depois de falecer é que teve a projeção que o Boris Vian tem hoje. E mesmo assim os livros do Boris Vian são difíceis de arranjar. Não há muitas publicações do Boris Vian. Yeah.